deputados fazem seus discursos políticos. A gente acompanha, ainda não há votações para esse momento. Senhora Presidente, boa tarde a todos os parlamentares e todos que estão nos ouvindo. Senhora Presidente, tem ocorrido uma coisa interessante nesse país. Eu sou médica há mais de 30 anos, faço parte da Comissão Externa do Coronavírus, que foi instalada no início de março, e nós trabalhamos o ano de 2020 ininterruptamente. Às vezes nós tínhamos 4 a 5 reuniões por semana, tratando de todos os temas, desde a falta de EPIs até a falta de medicações para entubar esses pacientes, relaxantes musculares e tudo mais. Eu sou médica atuante, trabalho segundas e sextas no Hospital Metropolitano, localizado no município de Serra, Espírito Santo. E veio o jornalista Espírito de Porco falando que eu estou desempenhando a minha função de médica no mesmo horário das minhas funções parlamentares. Pois bem, eu trabalho segundas e sextas de manhã no Hospital Metropolitano de Serra, Espírito Santo. Jamais trabalhei nos dias que, porventura, tiveram sessões na segunda e sexta. Então, isso é um desrespeito para com a minha pessoa, porque eu provo o que eu digo e sou médica, estou deputada federal. Então, para esse jornalista, nós que fomos eleitos, jamais poderíamos exercer outra função. Eu não poderia trabalhar, segundo o artigo, em hospital público, ou o hospital que eu faço parte, eu ser diretora e exercer função, o próprio hospital, para alguma entidade pública. Isso não acontece, graças a Deus. Eu sou muito honesta, tanto na minha profissão como médica, quanto no meu exercício de parlamentar. Sou uma parlamentar atuante, frequento a Câmara dos Deputados, comecei a frequentar a partir do final de julho, mesmo na pandemia, mesmo porque eu, como já disse, faço parte de uma comissão extremamente importante e foi muito importante para várias decisões que o próprio governo federal tomou, através da luta da nossa comissão, em termos de acesso a medicações, EPIs, regras, vários projetos de lei que eu participei da elaboração foram aprovados aqui nessa Casa de Leis, através da nossa Comissão Externa do Coronavírus. Então, eu queria deixar aqui meu protesto que jornalistas irresponsáveis colocam todos os parlamentares na mesma panela. Nós somos diferentes. Vocês têm que se preocupar com os que realmente cometem atos ilícitos aqui dentro dessa Casa de Leis. Agora, eu tenho a minha consciência tranquila e estou aqui me defendendo porque eu tenho um nome a zelar no meu estado, que são mais de 30 anos exercendo a profissão de médico. E não vou admitir que um jornalista manche o meu nome falando que eu estou exercendo irregularmente a minha profissão, entrando em confronto com o meu exercício parlamentar como deputada federal. Então, era isso que eu queria falar. Muito obrigada, senhora presidente.